lançamento da coleção Rica de Marré com a My Favorite Scene. Obviamente, bem divertida. Dessa coleção clássica. Inteira, com muito laço, muita pedraria. Tá muito rica. A gente tem alfaiatarias assim, perfeitas. Sério, já deixei até o link pra vocês. E ó, o local que a gente escolheu pra fazer esse lançamento foi o Bar do Coffee, que é um lugar que eu amo, já tinha vindo uma vez aqui. E tem super vibe, uma coisa meio misteriosa. Assim como o Tzu, a louca. E é isso, gente. Espero que vocês aproveitem aqui a noite junto comigo. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu amo que eu vou falando com vocês. Já chega um drink e amor, a gata hoje só vai até amanhã. Não viva, viva.
É, não. Aproveite e depois viva. Não, viva e depois poste. Enfim, é um negócio que você simplesmente esquece, sei lá. Eu ontem. Gente. Eu tô a própria velha do Marlboro. Caraca, eu arrasei na maquiagem ontem, viu? Vocês que. Amor, fui eu que fiz, tá? Que tipo. Nossa, eu não achei que eu fui horrível, não. E eu tô bêbada até agora. E eu tô subindo vídeos de ontem e vocês lutem, porque eu vou subir, que eu não postei quase nada ontem. Não é porque você tá de mim, mas você tá gata. Tá linda. Eu não sei me comportar. Cofre. Pra quem não sabe, ele realmente era um cofre desativado do Santander, do Banco Santander. Então, isso aqui que vocês estão vendo, realmente pertenciam a clientes do banco. E assim, aí foi desativado, né? Hoje tem um museu e tal. E aí também virou um bar. E olha que chegou! Ah, chegou uma delícia! Amiga, você também tá linda. Não mais que eu, porque eu não... Com certeza, nunca mais você, gata. Não, não tá mais gata. Não, mais gata. Gente, pra quem não sabe, Bianca, é difícil saber porque, né? Eu mostrei. A gente fez várias histórias juntas em Nova York. Muitas histórias. Muitas histórias. Carnaval. Muitos carnavais. Foi carnaval? Não. Sim. Mas ela é modo de falar. Ah, sim. É. Gente, a Bi. A Bi, ela é a dona da MyFT, que fez esse convite pra fazer essa collab, essa cápsula juntas. E eu estou muito feliz, amiga. É a coleção mais chique, né? É a coleção mais chique que a Mai. Amiga, tu é muito entrevistadora. Tô, né? Além de incorporar a Gabriela Jornalista. Não, é a coleção mais chique que a gente já fez na história da Mai. A Mai tem muito essa pegada urbana, essa pegada boa. Mas a gente quis trazer o teu estilo, que tu traz essa pegada urbana, moderna, mas com um toque de Rica de Maré. Que é o caso do brilho, a aviamentação e todas essas dinheirinhas. Shine, shine. Tem muito dinheirinhas, porque tem um preço super legal da minha casa. Sim, sim. Com sim. Um produto de altíssima qualidade, caimento, enfim, vestibilidade perfeita. Gente, então, só compra. Espero que vocês gostem. Clica aí, só compra. É isso, amigos e amigas. Ouzão. Não sei, fala uma coisa que eu tô sem. Não, tô sem criatividade pra conversar. Tô com fome. Tá gostoso? Ouzão, pedi um PF aí. E eu pedi um bolonhesa. Olha que gata, as blusas do Lidy. Arrasou de coleção em calha. Ô, agora amiga, amei a beleza, viu, que você fez. Ó, tá perfeita, gatíssima. Carol também, ó. Vai FT, Rica de Maré, o blazer. Oversize, no caso, Carol. Tá super tendência o blazer oversize. Ela pegou um tamanho maior pra fazer essa proposta. Bem Saint Laurent. É isso.